Desta feita com as 10 unidades judiciárias que mais se destacaram no mês de abril. Foi uma reunião muito proveitosa, na qual os juízes, os assessores, os gestores detalharam a forma pela qual atingiram o tamanho e a pontuação. Uma coisa ficou certa para nós, todos eles, indistintamente, utilizar uma ferramenta Omni. Através dessa ferramenta, nós conseguimos fazer um bom replanejamento, conseguimos acompanhar e administrar todos os trabalhos judiciais. Quero deixar aqui uma mensagem de que continuaremos nos esforçando para manter a vara da violência doméstica num patamar de excelência. Quero agradecer também ao Tribunal de Justiça por esse reconhecimento público e dizer, jurisdicionados e jurisdicionadas, que vocês podem contar com o Poder Judiciário do Estado de Mato Grosso, que estaremos sempre na luta.